This is your last chance. After this, there is no turning back, Manu. You take the blue pill and the story ends. You wake up in your bed believing whatever you want to believe. You take the red pill and you stay in the Wonderland. And I tell you how deep the rabbit hole goes. Bacaninhos, vocês querem ganhar um ano de cinema grátis na companhia do vosso amigo na Cineplace? Então o que tem que fazer é imitar uma cena icónica de um grande filme, como nós aqui fizemos, com uma atriz. Ainda por cima os Oscars estão a chegar, né? E a Cineplace vai aceitar todas as participações enviadas até ao dia 4 de março de 2018. Por isso inspira-te, mano. Porque os 5 melhores vídeos vão ganhar o prémio. E se te interessas pelo mundo do entretenimento, os 10 participantes com os melhores vídeos vão ser convidados para fazer um casting de apresentador de TV de uma nova plataforma digital que vai ser lançada em Portugal.